Joana era uma menina curiosa e aventureira que adorava explorar novos lugares. Em um fim de semana, sua família decidiu fazer um passeio na floresta, e Joana, empolgada, se afastou do grupo para investigar uma trilha que parecia interessante. À medida que se afastava, Joana percebeu que a trilha estava ficando cada vez mais difícil de seguir, e, quando finalmente decidiu voltar, percebeu que estava perdida. O coração acelerou, e ela se viu cercada pela densa mata. Joana sabia que havia animais selvagens na floresta e que precisava encontrar um caminho de volta para a família. Ela tentou se orientar usando a bússola, mas a vegetação densa dificultava a visibilidade. Joana andou em círculos por horas até que, finalmente, chegou a um riacho. Ela se lembrou das aulas de sobrevivência que teve no clube de escoteiros e decidiu seguir o curso da água. O riacho a levou a uma clareira, onde Joana viu uma árvore com casca marcada, lembrando-se que o pai falara dela. Joana seguiu naquela direção e, finalmente, encontrou a família que a procurava. A partir daquele dia, Joana prometeu a si mesma que seria mais cuidadosa ao explorar novos lugares e que estaria sempre preparada e segura em suas aventuras.